Bom dia, meu amigo, bom dia, minha amiga. Estou na colmeia que vou estar fazendo aqui essa divisão top. Divisão para fazer vários enxames de uma vez só. E claro, para isso eu tenho que revisar o enxame. Ele não é um enxame que está completo, mas está com 9 quadros. E aqui no caso também tenho que usar o limão para fazer o tratamento contra o ácaro. Não vai usar outra coisa, tá? Como por exemplo, isso aqui, ó. Muitos recomendam. Já ouvi algumas pessoas falando que serve. Não arrisca, tá? Não vai usar essas coisas aqui, ó. Olha só. O que é que tem aqui dentro? Usa aquilo que é conhecido, tá? Não vai usar essas coisas que nem sempre funcionam. É muito melhor você utilizar, ó, isso aqui, ó, que é garantido que vai funcionar, tá? Também tem o ácido oxálico, mas prefiro, sempre que possível, utilizar o limão. Da forma que eu vou mostrar aqui, acaba sendo interessante, porque a liberação é lenta, é contínua. Aqui, ó, o enxame falta um quadro, eu vou dar cera, porque eu não vou demorar aqui uma semana, que é pro limão fazer efeito. O enxame tá um pouco agressivo, não vou nem espremer muito, pra não demorar muito e acabar irritando elas mais ainda. Mas você pode espremer, ou só colocar dessa forma, porque elas vão cortar, o ácido vai ser liberado, e é o ácido que tem ação sobre o ácaro, e consequentemente vai fazer o controle. Aqui está faltando a lâmina de cera, mas eu vou colocar já já. Top demais! Espremer assim, ó, que é mais rápido, tá? Olha só. Então, usa limão ou ácido oxálico. No período de produção, como agora, eu não aconselho, porque, no caso, usar o ácido oxálico, porque deixa resíduo, né? Prefiro eu usar o limão. Só que um enxame como esse aqui demora ainda uns 70 dias até ele pegar a melgueira, bem como os filhos dele. Então aqui o reforço. E aqui está concluído o tratamento. Esse tipo de divisão é uma divisão top, é uma divisão que imita a enxameação. Se você não inventar de usar coisas que não são comprovadas e utilizar o limão ou o ácido oxálico para fazer o tratamento da colmeia e elas puxarem muitas realeiras, o processo é top, é só acompanhar o passo a passo. Próxima vez que eu vier aqui, eu vou abrir essa colmeia. Você vai ver como vai estar esse limão. No caso, eu vou esperar 7 dias, tá? Que é pro limão fazer efeito sobre os ácaros e o enxame ficar mais forte ainda, porque aqui eu preciso de uma super colmeia. Primeira parte concluída. Isso, a parte do tratamento do ácaro. A parte da divisão, que eu considero a mais importante, a primeira parte, onde vou estar escolhendo os quadros. Vou fazer na próxima vez que vier aqui, depois de 7 dias. Agora vou para a primeira parte da divisão. Tinha feito anteriormente um tratamento contra o ácaro. E aqui aproveitei na ocasião para chamar atenção sobre usar coisas que muitas vezes pode ser que não funcionam tão bem. Mas aqui foi utilizado o limão com o objetivo de fazer um bom tratamento contra o ácaro.
Porque aqui nessa divisão eu quero tirar o máximo proveito da colmeia. E eu só vou conseguir fazer isso se a colmeia tiver foco. E se ela tiver ácaro, eu não vou conseguir fazer isso. E essa divisão, vou tentar fazer ela sucessiva. Por que que eu digo tentar? Porque às vezes dá certo e às vezes não dá. Vai depender do tanto de realeiras em quadros diferentes que tiver. E olha só o limão bastante utilizado. Aqui tem uma lâmina de cera na lateral ainda que elas estão trabalhando. Isso é bom, porque isso mostra que tinha espaço, né? Pouca chance de ter realeira aqui. Essa colmeia, vou tentar trazer o máximo de quadros com ovo. É isso que me interessa aqui. Vou deixar logo essa cera na lateral, porque se não for utilizado nessa, vai ficar nessa aqui. Obviamente vou também trabalhar invertendo. Agressivo, mas que produz bem. Eu evito ao máximo dividir e fazer vários enxames de colmeias que tem essas características, mas às vezes é que está tendo condições para fazer o processo. Obviamente esse material eu vou coletar propolizado top para fazer um belo de um remédio aqui. Que bacana. Aqui está com uma semana. E já deu tempo para fazer efeito, né? Aliás, já não está mais fazendo efeito, porque é no máximo 48 horas. Só aqui, ó, bem propolizado. Agora puxar quadros, começar por esse aqui da lateral, cerinha nova. Olha só, alimento, não vou deixar ele aqui mesmo, né, com alimento. Bastante populoso. Mais alimento. O que eu quero aqui é ovo. Se tiver ovo, vai. Esse aqui tem ovo no quadro do meio, então tá valendo. Apesar de ter muita cria fechada, eu vou pegar aí. E aqui, a partir de agora, tenho que ter cuidado para não pegar a abelha rainha, porque ela costuma estar nessa parte mais central. Aqui também tem ovo. E enquanto eu não ver ela, chacoalho bastante. Já peguei dois. Vou pegar o máximo que eu puder. Quadros com bastante ovo. Olha só que quadro lindo, cera nova. Maravilhoso. Tá indo aqui na lateral. Só tem crias fechada. Aqui tem bastante ovo também. Essa rainha, eu acho que eu não marquei ela, então tem que ter mais cuidado ainda. Só crias mais maduras. Apesar de ter um pouco de ovo nas cabeças, vou colocar ele aqui. Agora que eu peguei três quadros, quero mais. Essa aqui é uma genética, que para conseguir trabalhar de bem com ele, eu tenho que começar a colocar fumaça o quanto antes. 15 ou até mais tempo. Isso aqui tem mais é crias fechadas, um pouco de alimento, mas também tem ovo desse lado. Então, pegar ele também.
Aqui eu tava era com medo que esses enxames já tivessem realeiras, mas vim no tempo certo. Se tivesse realeira eu poderia, né? Continuar a partir das realeiras, mas... eu vou pegar esse quadro aqui também, o último quadro. Não cheguei a ver a abelha rainha. Aqui vai cera. Bastante alimento ali, eu vou devolver um. Na verdade eu tenho que ajeitar primeiro isso aqui, né? Porque não tem dois quadros ali fora. Vou colocar aqui o alimento delas na lateral. Postar aqui. O quadro velho não tem problema ficar na lateral. Aqui, ó, já é uma cera mais nova, inclusive a metade puxada. Vou colocar nessa posição aqui. Agora sim eu posso vir com a cera. E aqui o último quadro na lateral. Poderia ter dado só uma lâmina, tá? Porque elas vão ficar sem campeiras. Todas as campeiras, como eu vou inverter, vai ficar sem. Não puxa logo, mas vou deixar elas tomando de conta. Se eu precisar, eu recorro a esse enxame. Já a comédia filha, que é a que eu tenho pretensão de formar vários enxames a partir dessa divisão, ela, como vai ficar com muitas campeiras, ela tende a puxar essa cera aqui muito rápido. Até porque está tendo florada. Esse tipo de divisão eu também só recomendo você fazer se tiver florada. Porque aqui estamos imitando uma enxameação. Bom, aqui eu já posso fechar ambas as colmeias e inverter. Fechar logo essa daqui, né? Essa daqui vai para um novo local. Já levei a outra caixa para outro local. E essa colmeia aqui vai ficar aqui. Ou seja, acabei de fazer a inversão. Agora é só aguardar um pouco mais e nas próximas etapas eu mostro a você como continuar.